acha que chegamos? Bagunça espacial por todo lado. Parece uma pizza guete. I am done fine. Às vezes eu sou engraçado. Certo. Quando tiver o pacote, eu digo onde nos encontramos. Will, pra cima deles! Cuidado, o pacote tem rastreio por GPS. Onde ele for, os salteadores vão atrás. Bom chance.
Prepare esse bebê. O dever chama.